Oi, gente, bom dia. Hoje é segunda-feira, dia de almoçar com vocês. Sejam todos bem-vindos para mais um almoço de segunda. O almoço de hoje vai ser bem fácil e bem rapidinho. Vou mostrando aqui para vocês e vocês vão adivinhando o que eu vou fazer, tá bom? Aqui eu tenho uma cebola para colocar na salada. Não pode faltar cebola nas minhas saladas. Vocês sabem que eu adoro cebola, né? Aqui eu tenho um dueto de milho e ervilha, que eu passei pela água corrente e deixei aqui escorrendo. Já adiantei bem. Aqui eu tenho um pepino japonês e um tomate lavadinhos. Deixa eu ir colocando aqui e mostrando pra vocês. Alface, ela também já tá lavadinha. Lá no fogão eu tenho a panela com cebola, alho, tudo picadinho, já adiantei tudo. E aqui eu tenho salsichas, meio quilo de salsichas, 10 salsichas. E eu vou ferventar essas salsichas. Já tô com a água lá no fogo fervendo para colocar essas salsichas para ferventar. E o que que eu vou fazer? Risoto de salsicha, gente. Minha mãe falava que era risoto de salsicha, risoto de frango. É uma salsicha com molho e com arroz. Só isso, bem fácil, bem rapidinho. Fiz churrasco esse final de semana. Fiz não, né? Fui comer churrasco lá no aniversário da minha irmã Marlene, lá na casa dela, da minha mãe. E nossa, gente, eu comi muita carne esse final de semana e hoje eu vou fazer um almocinho mais leve, uma salsichinha aí gostoso. Quem não gosta pode substituir por frango, sei lá. É muito gostoso, eu gosto, o pessoal aqui em casa também gosta e eu vou compartilhar com vocês. Eu já tô com o arroz aqui lavado, então hoje é bem rápido. Vou levar vocês ali pro fogão porque eu vou colocar essa salsicha para ferventar. Já vou começar a preparar o molho. É tudo bem rapidinho e eu vou mostrando pra vocês. O calor tá demais hoje, né? Choveu essa madrugada, mas não refrescou não. Acho que até piorou. A água já tá fervendo. E eu venho e coloco a salsicha. Uma ferventada nessa salsicha. Quando a água voltar a ferver, eu desligo o fogo, escorro a água e depois eu vou cortar em rodelinhas. Vou mostrando pra vocês, né? Aqui eu tenho, olha, um pouquinho de óleo composto, cebola picadinha e um dente de alho. Vou acender o fogo. Vou esperar o alho e a cebola começarem a dourar para acrescentar o molho, tá bom? Salsicha tá fervendo, tem quase um minutinho que tá ali. O alho e a cebola já começaram a dourar. Vou colocar um pouquinho de molho. Tô usando o molho pronto e vou colocar metade desse sachê. Não vou fazer um molho muito forte, não. E a outra metade eu guardo, deixa eu explicar direitinho pra vocês. Eu coloco em um papinho, um tapuerzinho, alguma coisa assim. Um recipiente de plástico com tampa, pode ser de vidro também. E eu coloco na geladeira. Se dentro de 2 dias eu não usar esse molho, eu congelo. Olha, vou colar. Vou colocar um pouquinho de água aqui também. Não precisa ser um molho muito grosso, pra não ficar muito forte também. Olha, eu gosto de fazer um molho meio ralinho. E não precisa ser muito molho também, porque afinal de contas vai ser um risoto. Eu falo risoto porque minha mãe falava risoto, a gente sabe que risoto não é assim, né? Mas antigamente era. Ela fazia com salsicha, com frango, com camarão. Ficava muito bom. Camarãozinho, sabe? Antigamente camarão não era tão caro assim, não. Olha. Salsicha já aferventou aí um minutinho. Deixa eu tirar essa salsicha daqui. Escorrer essa água, vou passar pela água corrente para dar uma esfriadinha para depois poder cortar. Já voltei rapidinho, deixa abaixar o fogo. É pouco molho, olha. Vou colocar uma pitadinha de orégano. Só uma pitadinha, olha, para dar um gostinho. Esse molho pronto já é temperado, então não precisa ficar colocando muita coisa. A salsicha que eu vou colocar aqui
vai soltar o gostinho dela, o tempero, o sal. Então, por enquanto, eu não vou colocar sal nenhum. Olha, o molho já tá fervendo. Tá no fogo baixinho. Eu vou tampar e vou cortar a salsicha pra colocar aqui. Melhor, eu vou cortar a salsicha aqui mesmo. Não vou nem levar vocês pra pia. Eu já deixei a salsicha ali, já passei pela água corrente, ela já esfriou um pouquinho. E eu vou ir cortando aqui mesmo. Olha, um pouquinho o molho, né? Então vamos lá. Poderia colocar em uma tábua e ir cortando tudo de uma vez, mas eu vou fazer assim. É bem rapidinho e eu vou dar uma agilizada pra vocês, tá bom? Prontinho, bem rapidinho, né? Deixa eu colocar essa panela aqui dentro da pia. É só misturar. Olha só, que delícia. Vou colocar um pouquinho mais de água. Opa! Isso aí. Vou deixar aqui ferventando. A salsicha vai soltar o sabor, o sal. E aí depois eu vejo se precisa colocar algum tempero ou sal, tá? E depois, por último, eu coloco o dueto de milho e de ervilha. Vou passar... Opa, não cai daqui, ó. Deixa aqui, né? Vou passar para outra boca e já vou refogar o arroz. O arroz simples, arroz de cada dia. Só coloquei óleo, alho, água e sal. Só isso no arroz. O tempero todo desse arroz vai vir daquele molho que tá ali. Vou passar o arroz para outra boca e vou trazer o molho para cá para finalizar o molho, tá? Olha só, que delícia! Assim já tá bom para comer com arroz, feijão, pão, né? Deixa eu misturar aqui, baixar o fogo, dar uma misturadinha, experimentar para saber se tá bom de sal, se não precisa colocar nenhum tempero. Delícia! Vou colocar um pouquinho só de água, porque eu achei que o molho tá um pouco forte. Só um pouquinho. Não precisa colocar sal, mais nada, viu? Já tá muito bom. E aqui eu já coloco o dueto, olha. Quem não gosta de milho, coloca só ervilha. Quem não gosta de ervilha, coloca o milho. Ou quem não gosta de nada, não coloca nada. Faz só aí com salsicha. Misturar. Vou deixar ferventar aqui uns minutinhos. E pronto. E enquanto isso, eu vou ali pra pia dar uma ajeitada. Já vou dar uma ajeitada na minha salada também. E quando eu for cortar a salada, que eu for montar no prato, eu mostro pra vocês, tá bom? Até daqui a pouco. Pia limpa, louça lavada, o arroz tá quase sequinho, vou baixar o fogo, vou tampar, daqui a pouco fica pronto, o molho tá pronto, e eu vou ajeitar a salada e vou mostrar pra vocês. Eu vou montar minha saladinha aqui nessa travessinha e vou dar uma agilizada, tá? Pra não ficar um vídeo muito longo. Ah, deixa eu perguntar pra vocês. Quem que se lembra dessas travessas? Isso aqui foi febre há muito, muito tempo atrás. Todo mundo tinha prato, travessa, desse material aqui, olha. Eu ganhei no meu casamento. Olha que eu já tenho 29 anos de casada. Então eu ganhei essa travessinha, eu tinha uma tigela, eu tenho uma tigela grande com as cumbuquinhas para sobremesa e tinha pratos. E os pratos quebraram, né? Olha. Foi febre, todo mundo tinha. Comente aí se vocês lembram, quem conhece, quem não conhece, quem teve, quem não teve, tá? Eu vou adorar saber. E agora eu vou preparar minha saladinha e vou dar uma agilizada, tá bom?
prontinho. Eu vou dar uma ajeitada aqui na pia de novo e a hora que o arroz estiver pronto eu volto para temperar o risoto, tá bom? O arroz ficou pronto, eu vou temperar o risoto e vou tirar aqui dessa panela esse molho, porque talvez eu não use tudo. Eu vou tirar aqui dessa panela e vou aproveitar a panela para temperar o risoto aqui, porque ela é maior, fica mais fácil para mexer. Deixa eu tirar um pouco. Reservar aqui, que já tá bom para começar. Arroz fresquinho. Eu gosto de fazer com arroz fresquinho. Pode fazer com arroz, com sobras de arroz? Pode. Mas eu gosto assim, sabe? Com arroz bem fresquinho, meio empapadinho. Bom. Já falei pra vocês que eu gosto de um arroz mais grudadinho, né? Arroz Unidos Venceremos, eu gosto. E quando eu faço esse risoto aqui, eu gosto que fique assim, meio grudadinho. Nossa, gente, já tô aqui salivando, hein? Olha que delícia. Minha mãe fazia com frango, eu lembro que ela colocava em uma forma, depois ela colocava ovos cozidos por cima, azeitonas, queijo ralado. Nossa, era um carinho, um capricho tão grande. E bastante pessoas para comer, hein? 8 filhos, ela e meu pai, 10 pessoas, é muita coisa, né? Deixa eu pegar outra colher. Para não sujar o arroz aqui. Pode ser que eu nem use tudo. Fiz uma xícara e meia de arroz. E acho que eu não vou usar tudo, não. Vendo como rende? Olha aí. E de repente alguém não quer comer, né? Aí come outro arroz ali, com ovo, um bife, um hambúrguer, sei lá. Ó. Delícia? Gente, eu gosto, gosto, gosto muito mesmo. E eu acordei com vontade de comer isso aqui. Por que não, né? Compartilhar. É uma ideia, ó. Nem precisava ter sujado a panela, né, gente, ó. Porque eu vou colocar tudo, tá vendo? Mas panela mais, uma panela menos não faz diferença. Eu não ligo pra lavar a louça, não. Foi o que eu falei pra vocês, eu não gosto de enxugar. Mas aí eu lavo tudo, deixo ali no escorredor, depois a Thaís enxuga e guarda. Ó, tá pronto. É só isso, ó. Ai, como eu gosto disso. E gosto sim, gente, empapadinho, olha. Por isso que eu coloquei um pouquinho mais de água no arroz. Eu não sei se vocês perceberam, mas eu coloquei um pouquinho mais, olha. Que fome. Nem tava com fome, tava enjoadinha aí porque eu comi demais ontem, sábado, só no churrasco, como eu comentei com vocês. Mas, olha, só de fazer isso aqui já deu fome, já abriu apetite, estou salivando mesmo. Eu vou deixar na panela mesmo. Não há necessidade de trocar, de colocar em uma travessa, nada. Vou tampar esse outro aqui. Vou temperar a salada e já volto pra gente almoçar, tá bom? Deixa eu colocar o prato aqui. Vou colocar um pouquinho de queijo ralado, que eu gosto e eu acho que combina muito. E ficou assim o nosso almoço de hoje. Vou posicionar vocês pra gente almoçar.
Hora de almoçar. Deixa eu colocar um pouquinho de salada aqui no prato. Essa salada aqui deve estar maravilhosa. Delícia, hein? Servi? Vamos ver como ficou? Gente, que fominha que eu tô. Salivando, né? Já falei isso várias vezes, né? Caiu, meu Deus do céu. Vocês querem, né? Que delícia. Nossa, ficou muito bom. Maravilhoso. Nossa, que bom, que delícia. Juntou a fome com a vontade de comer. Pra ser sincera, tem mulher aqui. Me perdoe, eu tô até falando de boca cheia, né? Mas pra ser sincera, não precisa nem de salada. Mais uma saladinha, um tomatinho, né? Que mal tem. Ficou muito bom. Maravilhoso. Delícia. Só mais um pouquinho, tá? Um pouquinho aqui da salada, da cebola. Muito bom. Só mais um. Não dá nem vontade de parar de comer. Mas é claro que eu não vou fazer isso com você, viu? Deixa eu aproveitar e mandar um beijo pro Marciano. Marciano é o esposo da Tabata. Um beijo, Marciano. E beijo pra Tabata e pra Cília, irmã Noiduda. Um beijo, minhas queridas. E beijo pra todos vocês, né, meus queridos? Bom, gostaram do vídeo? Se gostaram, não esquece de deixar joinha, comentar, compartilhar. Tudo isso aí que vocês sabem que é bom para o crescimento e desenvolvimento do canal. E é muito bom para mim também. Eu gosto muito de receber os comentários de vocês, viu? Por isso, comentem, comentem, comentem muito, tá bom? E é isso. Espero que tenham gostado. Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus. E até a próxima. E eu vou continuar almoçando aqui. Porque tá muito, muito bom. Beijo.